Então vamos falar dos outros da Bíblia. Porque quando a gente vai ler a Bíblia, principalmente o Antigo Testamento, a gente está interessado em Israel. A gente está interessado naqueles da Bíblia. Mas como é que surgiu a ideia? A minha pergunta é, como é que você chegou a essa ideia? Né? Porque todo mundo que vai ler o Antigo Testamento, a Bíblia Hebraica, pensa, quero saber de Israel. E aí vem aqueles nomes, ah, Moabitas, Cananeus, e a gente... Já... Deixa quieto, é tudo, tudo a mesma coisa, tudo precisa é. ser combatido. Esse. E aí. <laughs> E aí você vem com essa ideia, deixa eu apresentar os outros. Então, cara, tu falou duas palavras que acho que são centrais nessa ideia, e que uma delas é tudo é a mesma coisa, e a outra tem que ser combatido. Então são as duas coisas que eu acho que me levaram a, antes do livro, fazer um curso. Porque o que acontece? Eu, eu dou aula de panorama bíblico do Antigo e do Novo Testamento, num seminário lá de Porto Alegre, Batista. O é, cara tem muitos anos, assim, cara, não sei dizer quantos, 15 anos, eu acho. E aí, lá eu percebi que meus alunos, eles tinham justamente dificuldade nisso, né, aparece lá o outro, os outros povos, os pagãos ali, sempre aquela coisa, ah, é tudo, tudo do mal, tudo etc. Mas tu vai percebendo assim, cara, tem muito entrecruzamento de questões de fé ali, semelhanças, e outra coisa, né, as pessoas ficam muito estressadas. Quando aparece algum historiador diz: Olha, isso está lá na Bíblia, mas isso já existia em outro povo antes. Já existia essa crença em outro povo ou essa prática em outro povo antes. Por exemplo, a circuncisão. Não é exclusiva de, dos judeus. Isso aí já é praticado por egípcios, por moabitas, outros povos ao redor já faziam a circuncisão antes mesmo do texto bíblico. Então o pessoal fica meio estressado com isso aí, até porque os History Channel da vida eles pegam e dizem: Olha, a Trindade é uma cópia do cristianismo, das religiões pagãs, das tríades. Né, divinas e tal, então o pessoal fica muito estressado com isso. Então eu pensei, cara, eu vou fazer um curso e ao invés de estudar a doutrina bíblica, eu vou estudar as doutrinas pagãs. Então é, eu, vou, eu vou passar pro pessoal assim: olha, no que, que acredita cada povo. Então, primeiro, grande, grande questão: né? é tudo a mesma coisa? Não é a mesma coisa eles são muito distintos entre eles, embora naveguem no mesmo pensamento religioso, né, assim, no sentido de uma cosmovisão religiosa, mas são muito distintas as ideias deles, né? E muitas vezes algumas questões parecidas, mas outras muito distintas. Então, essa é a primeira coisa que eu queria mostrar, né, que eles entendessem que são distintos, né? Então, eu já li comentário bíblico eu acho que era uma rodapé de uma Bíblia que eu não me lembro qual e nem quero lembrar, porque não gosto de falar mal. Mas eu vi comentários dizendo: olha, Abraão achou natural, Deus pediu o sacrifício do seu filho, porque entre os mesopotâmicos era comum o sacrifício infantil. E eu digo, o cara não era, não é comum. É comum entre os cananeus, mas não entre mesopotâmicos, não entre gregos, não entre romanos, não entre egípcios, nada. É um caso sui generis lá no de Canaã isso. Né? De um sacrifício infantil da própria família, isso é raríssimo. Então, esses detalhes assim eu queria trazer para esse pessoal. E outra coisa é isso que tu mencionou, né? quer dizer, é algo a combater. Eles, olha, a questão do combate é bem evidente, bem natural na Bíblia. Tem muitas coisas nas religiões de outros povos que a Bíblia combate mas tem várias coisas que não e várias coisas que inclusive fazem parte do mesmo repertório de entendimento de fé do texto bíblico e essas me causam muito mais interesse do que a questão do que é combatido. então as semelhanças me interessam muito. então eu resolvi fazer um curso para explicar justamente isso né o pessoal analisar e ver aonde, a questão bíblica combina com esses povos e aonde ela diverge. Quais são esses pontos? Para quê? Para o camarada conseguir ler a Bíblia e perceber essas coisas no texto bíblico. Porque o autor do texto bíblico está sumindo entendendo que o leitor sabe, mas nós não sabemos. Né? <laughs> é, essa é a grande questão da hermenêutica, André. O autor bíblico, ele não tem a consciência, <laughs> ou se tem uma consciência limitada, de que o que ele está escrevendo vai ser lido depois de milhares de anos. E nem graças a Deus que não tem, porque senão ele nem. Conseguiria escrever. Claro. Então, assim, e por isso ele pressupõe que todo mundo que está lendo ali é o público para quem ele destinou aquele documento, ou está no, no raio de 50, 100 claro. anos do, do que ele está escrevendo. Do hum. mesmo povo dele, né? É. Então... Como, que é que que... é. <risos> <risos> como é que ele ia imaginar que... Como é que ele imaginar que ele estava escrevendo o maior best-seller de todos os tempos da humanidade? cara não sabia disso. Não tem como, não tem. O Espírito Santo sabia que estava inspirando, mas eles não. Sim. Então, o desafio da hermenêutica, de todo mundo que quer interpretar e entender a Bíblia, é fazer esse salto desse abismo que tem entre a gente e o autor e o primeiro leitor e tentar ouvir com essa voz do primeiro leitor, entendendo o que eles entendiam. Por isso que uma pergunta crucial é: será que o que eu estou interpretando é possível que o primeiro ouvinte interpretaria dessa forma? Porque se a resposta dessa pergunta for não, você está interpretando errado, porque hum. é o texto, é para o primeiro ouvinte ali. Agora, só uma curiosidade que você falou aí sobre o sacrifício de criança, que era dos cananeus. Tem um livro que eu não li, mas eu ouvi um podcast comentando que é do Richard Middleton. É Abraão and Silence né? Abraão e o, e o Silêncio e ele defende a tese que Abraão no capítulo 22 de Gênesis ele falhou no teste Achei tão interessante isso que eu nunca tinha pensado. Eu quero até dar essa dica para você dar uma olhada, porque é o seguinte: é, sempre a gente ouve ao contrário, porque no final ele fala, agora eu vejo que você, mesmo não me conhecendo, tem uma fé. E é exatamente isso, porque quando ele vai interceder pela Sodoma e Gomorra, ele vai de 50 até 10, aquela intercessão uhum. que depois vai se repetir na história de Moisés, e parece que Deus ele quer que Abraão continue com essa intercessão de um. Então ele pega essa tradição que era do passado de Abraão, Lá de Ur dos Caldeus e tudo mais, e faz esse desafio, e Abraão ele é quase como é um teste duplo. Ele passa, hum. mas reprova. Ele passa porque ele confia. O livro, então, assim, eu tô doido para realmente me aprofundar. Nunca tinha Ele pensado. passa, mas ele reprova, porque Deus fala: tô vendo que realmente você não tem noção quem sou eu. Porque assim, que eu que... Porque assim, você está repetindo os cananeus, não é possível. Era... O que Deus queria é que ele viesse com igual o Moisés vai fazendo o Sinai dizendo Então arranca o meu li, o nome do meu, do meu meu nome aí Eu achei Exato. demais Muito interessante, e vai né? chamar a negociação né? É isso ele... sabe ele que o, era... o Ezequiel faz uma coisa assim né tem uma hora que Deus diz para Ezequiel agora você faz o seguinte você vai fazer uma comida e você cozinha ela no esterco e aí o Ezequiel disse, não, mas eu sou um homem puro, jamais fiz uma coisa dessa, jamais vou fazer uma coisa dessa. Não, tudo bem, então cozinha na lenha mesmo. <laughs> Deus disse para ele, né? Não, não precisa ser, então, faz na lenha. Quer dizer, o Ezequiel negocia com ele no um negócio e, e Deus é, acerta. É. Claramente é a intercessão que depois Jesus, os, os autores do Novo Testamento vai jogar como é a de Jesus fazendo uhum. diante do Pai, ali João vai mostrar muito. Mas eu queria voltar aqui, eu quis falar isso, porque <laughs> você falou isso, eu falei, cara, porque às vezes a gente falar por que que Deus pediu essa prova é uma prova é lógico Deus impediu mas por que que Ele pediu uma prova sendo que isso é um costume pagão não era um costume uhum. deles ali Ei você que está assistindo o Corte Entendendo a Bíblia, um programa onde a gente chama a gente com grande conhecimento bíblico que vai ajudar você a ler e a entender a sua fé em Jesus Cristo de maneira clara e com autoridade. Se você quiser assistir esse episódio completo, é só clicar aí na tela do vídeo que a gente já disponibilizou o episódio todo para você. Tá incrível, nos vemos lá. Tchau.